imagina o seguinte, você fez um contato com uma conta, né, teve um contato com um prospect e ele atendeu a tua ligação e você conversou com ele. E ele achou interessante conhecer a sua empresa, só que ele pediu um e-mail. Aí tu mandou um e-mail para ele. E aí no e-mail que você mandou, se de acordo com a nossa metodologia aqui, você deu uma ação no final dizendo que você vai entrar em contato com ele daqui a 15 dias, para ele ver o que ele achou do material que você mandou. E daí você liga para ele e não te atende. Não atendeu, por algum motivo não atendeu. Aí tu marcou na tua agenda que de novo você vai ligar para ele. Aí você liga para ele de novo e ele não te atendeu. Aí tu passa o e-mail, ele não responde. Aí tu liga para ele de novo. Aí tu vai ficar a vida inteira ligando para esse cara. Ele nunca te atende. Ele nunca responde o teu e-mail. Ah, mas pô, no início ele tinha interesse no meu negócio. Claro, todo mundo liga para ele todo dia e ele não sabe exatamente o que que é. De alguma forma tu conseguiste contato com ele, mas depois que ele passou a entender que tu quer vender software, ele não está interessado. Por quê? Que a tua ação inicial não foi adequada. Em algum ponto você errou, vamos dizer assim. Ou você foi igual a todo mundo, você não foi diferente, que é onde a gente tenta ser diferente aqui nessa abordagem, usando essa abordagem. Então, uma vez que você fez o contato com ele, o que que eu uso como critério para dizer se, não, cara, desiste desse cara, vamos tentar rever a estratégia e vamos fazer de novo. Talvez ele não é o contato, a gente tem que buscar uma outra pessoa dentro da empresa. Aí, como é que você vai decidir isso? Não insistir toda hora no mesmo contato dentro da conta? O critério 121. Manda um e-mail, não respondeu, fez duas ligações, não foi atendida, mandou um e-mail de novo e não respondeu. Para, avalie o contato, vê se faz sentido continuar com esse cara, ou se faz sentido talvez botar ele no fluxo de cadência para amadurecer melhor, mandar mais conteúdo para ele, avaliar melhor, interagir com ele nas redes sociais. Entendeu? Define outra coisa, não fica toda hora enchendo o saco dele lá querendo falar com ele, insistindo no erro, entendeu? Então você reavalia, muda a estratégia ou inclusive muda o contato. Pô, esse cara não tá me atendendo, eu vou tentar abordar uma outra pessoa. Então eu vou parar de semanalmente ligar para ele, porque daí eu não quero ser um cara chato. Só que eu não quero esquecer do cara. Tem uma outra regra que eu falo: recuar sim, desistir jamais, né? Então você recua, só que tu não desiste do cara, vai tentar buscar uma outra forma.